Olá pessoal, para quem não me conhece, eu sou o Ad Barbosa e eu estou aqui na qualidade de enviar meus cumprimentos de alegria e votos de sucesso para meus amigos, parentes e familiares. E também, é claro, meus cumprimentos de alegria a todas as pessoas malucas que vivem bem com a natureza. E desejar que em 2012 possamos atrair mais vitalidade, energia e poder aos nossos pensamentos e sentimentos, que possamos vibrar intensamente o amor pela vida e pelas pessoas a fim de que nossa realização seja completa e repleta de sentimentos que proporcionem o bem-estar e a tranquilidade, não é? Que em 2012 seja o um ano maravilhoso em sua vida. Que você descubra cada vez mais a arte de bem viver com as leis naturais e que dela possa desfrutar de um mundo abundante e sem igual, onde dia a dia você vai descobrindo que todas as coisas foram feitas para você. É verão, agora é tempo de colher os seus frutos. Se não colher eles agora, eles cairão, apodrecerão e morrerão. Agora é hora de colher o resultado dos pensamentos e sentimentos que foram lançados em outra hora. Portanto, esse deve ser o seu melhor momento. É momento de alegria e inspiração. É momento de se doar para receber muito mais. É momento de seguir o caminho com uma fé inabalável. Que em 2012 possamos continuar nos concentrando apenas nas coisas que elevam a nossa autoestima, se concentrando apenas naquilo que nos coloca para cima e que nos deixa entusiasmado com a vida, com as pessoas e com o um mundo de oportunidades que está ao nosso redor. Leve entusiasmo em seus relacionamentos e o universo te abrirá portas. Lembre-se que existe o portal que leva você à vitória e o portal que leva você à derrota. Você sempre poderá escolher o caminho. Muita paz e até o Réveillon de 2013. Esses são os votos do portal Santo das Letras e da TV Pirâmide. Fique antenado com a gente. Fique com Deus.